Declaração de Imposto de Renda contribuindo para a educação e para a cultura. É fundamental para o sucesso da Caixa Federal Cidadão. Isso graças à vantagem da Lei Rouanet. Não tem segredo. Sua empresa de regime de tributação sobre lucro real ou você mesmo, como pessoa física, pode doar até o limite indicado e abater a doação na próxima declaração. Sua ajuda tem feito toda a diferença para mim e para todos os meus amigos. Orquestra Cidadã, construindo sonhos, transformando vidas.